Mitos e lendas. Reza a lenda que três rios, o Mondego, o Alva e o Zêzere, decidiram fazer uma corrida até ao mar. O Mondego levantou-se cedo e começou a deslizar silenciosamente para não atrair as atenções. Mas o Zêzere saiu ao mesmo tempo deslizando oculto por entre os penhascos. Já o Alva passou a noite distraído a contar estrelas. Acordou tarde e teve de sair à pressa. O Zêzere desnorteou-se e perdeu-se nas águas do Tejo. O Alva ainda tentou ultrapassar o Mondego, debatendo-se com a fúria e espumando de raiva. Não conseguiu, pois o Mondego era muito forte. O local da disputa ficou para sempre conhecido como Raiva.